Entrevista com o zagueiro Alisson Maia. O Botafogo se prepara para enfrentar o Juventude nesta quarta-feira, às 19 horas, no estádio Santa Cruz, pela Série B do Campeonato Brasileiro. E o Alisson Maia, que foi titular nos dois últimos jogos do Tricolor na competição. Maia, a primeira pergunta é do Marcos Andrés, K8, Rádio TV, Rede Fé. Maia, como você vê a pressão que a torcida exerce sobre o grupo, cobrando solução em campo para a situação do Botafogo no campeonato? De forma natural, né? Acho que a torcida está no seu direito de cobrar. Acho que ninguém está satisfeito com a situação que a gente se encontra. E a torcida está no seu direito de cobrar, sim. É normal, é natural, tranquilo. Agora a pergunta é do Jorge Vinícius, Grupo Tati, Rádio 79. Maia, os salários estão em dia no clube. As condições para os profissionais estão à altura e atendem à necessidade de uma estrutura profissional? Se sim, por que esse elenco está devendo tanto dentro de campo? Qual a parcela de culpa de vocês, atletas? O salário está em dia, sim. O clube aqui dá uma estrutura, uma boa de trabalho. E mesmo que não tivesse em dia, isso não era o problema, que os resultados positivos não estariam vindo, né? Acho que todo mundo entra em campo, qualquer atleta profissional entra em campo, entra para ganhar. Dependendo de qualquer situação, ninguém vai entrar em campo para perder, né? Então, isso aí é tranquilo. Agora a pergunta é do Luiz Augusto, da Rádio CBN. Maia, se o Botafogo não conseguiu vencer adversários diretos na luta contra o rebaixamento, como por exemplo o Figueirense, como o torcedor pode acreditar que o time vai conseguir fazer frente aos times que estão brigando na parte de cima da tabela e que o Botafogo vai enfrentar em sequência agora, como Juventude e Cuiabá? Cara, acho que todos viram, né? Vou falar dos últimos dois jogos, né? A gente fez um bom jogo contra o Avaí, tivemos o domínio do jogo. Como Figueirense também, fizemos um bom jogo também. Tivemos a má sorte de não conseguir ter feito gol. Eu acho, no meu ponto de vista, no mínimo, eu acho que seria 4 pontos nesses dois jogos aí que a gente fez. Temos um jogo difícil contra o Juventude, falar um pouco do adversário. É um adversário que vem fazendo uma boa competição, né? Fez uma boa Copa do Brasil. Mas precisamos vencer, né? Estamos jogando em casa, organizado, mas precisamos vencer. Não tem outro resultado para a gente. Ok, agora a pergunta é do Geraldo Neto, da IPTV. Maio, o Cruzeiro, primeiro fora do Z4, tem 28 pontos, 9 a mais que o Botafogo. Isso desanima vocês na luta para permanecer na Série B? Nenhuma. Temos chances claras ainda de sair dessa situação. Quando tiver ainda chance, a gente vai lutar até o final e com certeza vamos sair dessa situação. Todo mundo está acreditando e vamos fazer uma reta final muito boa aí, pode acreditar. Agora a pergunta é do Reginaldo Decares, da Rádio CMN. Maia, com a chegada do Moacir Júnior, você ganhou a titularidade. Precisa ter mais mudanças no time titular para o Botafogo conseguir os resultados? Cara, fico feliz, né, pela oportunidade que o professor vem me dando, pela confiança. Mas isso aí cabe a ele, né? Eu acho que ele está vendo os treinamentos aí, quem está melhor, e está colocando quem está melhor, né? Vamos, se tiver mudança, vai partir dele, e eu tenho certeza que quem entrar vai fazer seu melhor. Agora a pergunta é do Rafael Gonçalves, do RG do Gol. Maia, no primeiro semestre você viveu clima semelhante, e o Água Santa foi rebaixado no lugar do Botafogo nos últimos minutos. Como um atleta profissional administra e contorna uma situação dessa, passando o ano inteiro convivendo com cobranças e riscos de rebaixamentos? Isso tudo acaba afetando também no lado familiar do atleta? Cara, ninguém quer viver esse momento, né? Todo mundo quer estar vencendo, quer estar ganhando título. E eu sou um jogador que me cobra bastante, né? Sou um cara até, me cobra até excessivo demais. Os empresários até me pega no meu pé, né? Que eu sou um cara que tem muita cobrança, me cobro demais. E em casa também, minha esposa também é uma xerifona, também me cobra bastante. Mas o cara tem que ter cabeça boa, né? Tem que procurar fazer o seu melhor aqui para não atrapalhar em campo, né? Ok, agora a pergunta é do João Cristóvão, da W Sports. O Alisson, vocês mostraram uma certa evolução sob o comando do Moacir, apesar do empate sem gols em Santa Catarina. O que mudou? Você acha que isso é suficiente para salvar a equipe do rebaixamento? Cara, uma questão, acho que todo mundo se cobra, né? Todo mundo vinha se cobrando, não só com o professor Moacir, com o Claudinei também. Sempre a gente se cobrava bastante, tinha bastante reunião entre atletas, que ninguém quer estar vivendo essa situação. Acho que todo mundo viu aí os jogos que a gente fez, aí, principalmente o jogo contra o Figueirense lá.
como eu disse na pergunta anterior, na resposta anterior lá, que foi uma falta de sorte, né, de não ter conseguido fazer o gol, mas eu tenho certeza que nesse próximo jogo aí essa maré vai virar pra gente. Agora a pergunta é do Neto, do GE. Maia, reencontrar o Juventude e lembrar que no primeiro turno vocês quase ganharam lá, tiveram o maior domínio da partida. Agora estão na vice-lanterna e eles no G4. Como agora repetir o volume de jogo, mas vencer? E fala sobre esse desafio de vencer 3 vezes mais partidas do que conseguiram até agora para escapar da queda. Aquele jogo lá foi minha estreia aqui com a camisa do Botafogo, né? Acho que todos viram, a gente fizemos um grande jogo, um pecado a gente não ter saído com os 3 pontos naquele jogo, né? Tivemos 2 pênaltis lá, até um até em cima de mim que acabou não marcando. Mas estamos jogando em casa, né? Estamos jogando em casa, precisamos do resultado, precisamos ganhar esses 3 pontos de forma organizada, mas vamos em busca aí de fazer um grande jogo aí e conquistar essa vitória. Agora a última pergunta é do Nando Medeiros, Imprensa Livre Top. Maia, vazou na internet um vídeo em que um torcedor protesta contra vocês atletas no aeroporto Leite Lopes, provavelmente no retorno de Florianópolis. O vídeo é cortado quando você pede para não te filmar. O que aconteceu de fato e qual foi o final da história? Não aconteceu nada, né, cara? Só pedi para... Foi uma conversa só, né? Eu tava vindo lá atrás, lá, e vi que ele tava cobrando alguns jogadores, né? Tentando conversar, filmando. Eu só cheguei nele e conversei com ele de forma normal, não teve nada no vídeo. Foi uma questão mesmo só de torcedor para jogador, né? Uma coisa bem, bem normal mesmo.